Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que gostem do vídeo do canal Famosos da NET. Inúmeros brinquedos, mas olha o que mais diverte. Dá uma olhada. Dá uma olhada no que mais diverte. Uma garrafinha, né, Ivinha? Em pé, viu, gente? Tá liso aí. Tempo inteiro em Filha, pé. filha. Ó. Bom dia. Ô, ô. Bom dia pro nenenzinho E aí, que pessoal, estão gostando dos anda vídeos? sem Espero que parar. sim. É, Deixa o meu dedinho e não amor. se esqueça de Você vai deixar dar uma o seu voltinha com o gostei. nenenzinho no carro? Vai. Vai. Quem ama a mamãe, manda um beijo. Ai, delícia. Gostosa. Gostosa. Sabe que já colocaram um dedinho aqui, né, gente? Não sei quem foi. Faço a menor ideia quem foi. Cara de pau. Olha que coisa maravilhosa. Com certeza tá bom, porque os bolos da Dona Glória, gente, são os melhores que eu já comi na minha vida. São muito maravilhosos. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Vovó Tetê! Um, dois, três e já. É só pra todo mundo de novo. Um, dois, três e... Filha. Vamos contar pra eles que filme a gente assistiu hoje, que você assistiu pela primeira vez? Conta pra eles. Da Pocahontas. Que ela ganhou a bonequinha, né? E depois da... Mu... A... Mu... Bo... Mulan. Mulan. É, Mulan, Pocahontas e da Mulan. Assistiu os dois, qual que você gostou mais? Os dois. Dos dois? Não foi mais da Pocahontas? Ah. Não, dos dois. Dos dois. Mulan é muito legal, né? Uhum. Mulan, na minha opinião, é um desenho injustiçado, porque eu acho muito legal. E na Disney você vai e não tem nada de Mulan lá. Né, filha? A gente não conheceu a Mulan na Disney, né? Né. Então, agora eu desejo uma boa noite pra todo mundo. Fala, todo mundo tem uma abençoada noite. Todo mundo tem uma abençoada noite. Durmam com Deus. Durmam com Deus. Tenho que descobri quem sou eu sem mente, e uma outra imagem vai em mim refletir. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.